E se você ficasse um mês inteiro sem falar nada? No primeiro dia, seu corpo estranha. Você quer responder, explicar, reagir. A mente fica agitada como se algo estivesse faltando. Depois de algumas horas, o silêncio pesa. Você começa a usar gestos e expressões. O cérebro trabalha mais para se comunicar sem som. Após alguns dias, surge cansaço mental. Pensamentos ficam mais intensos. Emoções aparecem mais fortes, mesmo sem palavras. Na segunda semana, algo muda. O corpo desacelera, a atenção aumenta e você percebe detalhes que antes ignorava. No fim do mês, falar parece estranho. O silêncio vira hábito. E você, conseguiria aguentar?